Olá! Hoje eu vou trazer aqui mais uma boa notícia, mais um projeto incrível e eu tenho a honra de dizer agora que eu sou uma voluntária nesse projeto lindo aqui que é os Caçadores de Bons Exemplos. Esse projeto sempre foi uma inspiração para mim, que é um casal, a Yara e o Eduardo Xavier, aqui esses dois mineiros que saíram pelo Brasil, estavam cansados de notícias, tristes de notícias. Que não geram ação, que geram medo, que geram uma inação. A gente se sente tão impotente, né, com esses noticiários. A gente vê que tá tudo ruim, tá tudo errado, a gente não pode fazer nada. Que eles decidiram sair pelo Brasil, venderam tudo que eles tinham, compraram um carro aqui grande, uma barraca, e saíram rodando o Brasil, o pé na estrada, aqui em busca de bons exemplos. E eles descobriram exemplos maravilhosos. Né, de gente muito boa que está fazendo a diferença em várias áreas da educação, saúde, área social, nos mais diversos lugares que a gente possa imaginar. E agora eles abriram esse projeto para os voluntários. Eles querem ampliar, né, nos vários estados. E eu então sou uma caçadora de bom exemplo aqui agora no DF, né, que eu estou aqui em Brasília. Então, te faço um convite. Se você tem aqui algum bom exemplo para compartilhar na sua escola, principalmente na educação, né? Mas na área social também, que você tenha, que você conhece algum projeto, que você faz parte de um projeto aqui no DF, deixa aqui seu comentário, que eu vou ter o maior prazer em ir até você, te entrevistar e trazer um pouco aqui do seu projeto para o nosso canal, para compartilhar esse bom exemplo, né? Diga aqui o que que você está fazendo para transformar a educação, o que que você está fazendo de bom exemplo para inspirar os jovens, os seus alunos, as crianças, as pessoas com quem você convive. E um dos grandes, esse livro é muito muito bom, eu recomendo muito que você leia, né, e veja um pouco a história deles, tem o site também. E a primeira história desse livro começa, eles começam o projeto lá em Minas, né, no Vale do Jequitinhonha, em Araçuaí, com o projeto do Tião Rocha, que é um educador mineiro que resolveu ensinar a aproveitar todos os recursos que eles tinham ali. Para quem conhece o Vale do Jequitinhonha, né, a região ali de Araçuaí, norte de Minas, quase na Bahia, é uma região que as pessoas podem achar é sem recursos, seca, né? Mas ele mostra que não, ele mostra que todo mundo tem recurso e que a gente pode aprender debaixo de uma árvore, a gente pode alfabetizar usando os biscoitos lá de polvilho, escrevendo. Ele usa várias técnicas muito divertidas, né, de escrever o nome. Os meninos resolveram, tinham dificuldade de escrever. Ah, mas e se a gente fizer biscoito? E aquele biscoito a gente pode escrever o nome, né? E aí eles assim aprenderam a escrever fazendo biscoito. Quer dizer, então ele junta muito, integra muito a comunidade, né? Todo mundo é um educador, todo mundo pode ensinar uma criança, pode alfabetizar uma criança. E aí ele une esses educadores com essas crianças que muitas vezes foram expulsos da escola, abandonaram a escola, que estavam ali largadas, com essa ideia. Todo mundo pode aprender, todo mundo pode ensinar e aproveitar os diversos espaços, né? A sala de aula pode ser embaixo de uma mangueira, pode ser num quintal da casa, pode ser na cozinha, pode ser em qualquer lugar, né? E a gente precisa, para aprender bem, a gente precisa se divertir, né? O aprendizado tem que estar junto com a diversão, não pode estar separado. Brincar é aprender também, e aprender pode ser divertido e tem que ser divertido. Ele fala de uma coisa muito importante, que é o empodimento, né? Ele usa várias palavras engraçadas, e a gente fala do inglês o empowerment, né? O empoderamento, mas ele fala que ele traduziu para o empodimento, essa coisa de eu posso, né? Eu posso, sim. Se você acha que você tem uma missão, que você tem um sonho, que você pode fazer a diferença na vida de uma pessoa, na sua vida, você vai lá e faz. Né? Então, essa coisa que o Gandhi já falava, seja a mudança que você quer ver no mundo, né? Que é um pouco do que esses caçadores de bons exemplos aqui, nós aqui estamos fazendo. É isso que a gente quer, trazer os bons exemplos, compartilhar, que a gente acredita que educar transforma. Um beijo e deixa aqui seu comentário, se você tem aí um bom exemplo, deixa aqui que eu vou adorar saber. Compartilhe com a gente.